Pega para o peito para filmar. Está a filmar já. Está a gravar. Com esses óculos, esses bichos. Eu duvido, estou de pontapés. Eu não gosto de ser filmado. Está toda a gente aqui a se preparar. É, isto. Espera, ali. Ali. O próximo para frente. É tanto que não só para lá de lado. É, muro uma sequência, tá ali. As coisas vão ficar aí a tarde toda. Olha, isto merece um brinco. Isto é muito emoção. Coca-Cola. Certo é que está cheio de outras. Está mais leve, Paulo, não? Mais leve. Leva o tempo de ver. Olha na mão da Dori, eles estão a ver. Eu não sei comer, já lá fui os três quartos, estavam ali. Já fui? Já? Um segurinho. Dá um bocadinho. Olha para o pé, mas a nível abaixo, metes para mais baixo, para o ver. Está assim. Veja! Olha para o mundo, pode ver. Ah, não, é muito mal. Ah, vem outro, espera um bocado. Põe mais fora, que o top isto deixa trabalhar. É assim, é isso, assim, deixa ficar assim. Olha ele olhar para mim! Vamos confiar sobre ele.